explicaremos as saídas, os fios. Conforme está sendo mostrado, quando você compra na loja um aparelho, mais de 90% dos aparelhos de CD player vem o vermelho acompanhado com o amarelo. Junta-se os dois e alimenta de positivo direto da bateria. Veja sendo mostrado o fio preto. Você pode alimentar de negativo, ou seja, de qualquer ponto da lata da massa do carro. Também está sendo mostrado o fio azul. Refere-se à antena elétrica. Este aparelho de CD player ao qual ligaremos a seguir consta 4 saídas, aonde está sendo mostrada a primeira saída, fio verde e verde com listra preta. Todo par de canal aonde tiver a lista preta refere-se ao menos negativo do alto-falante. A segunda saída, vejam, 2 brancos, um com listra preta. Mais uma vez eu lhe digo, refere-se ao menos do alto-falante. Terceiro canal, terceira saída,